Olha, eu, para ser sincero com você, em termos de história, eu não conheço tanto quanto a maioria dos historiadores. Quando você estuda ciência política, você não, você usa história para provar teoremas, para entender causalidades. Então, você não é um historiador. Você vê pontos de inflexão na história que fala assim, ó, isso causou isso no futuro, isso causou tal coisa no futuro. E sem dúvida, o Barão de Mauá foi um empreendedor, foi um self-made man, contribuiu demasiadamente para a evolução do sistema econômico brasileiro. Agora, que ele não tinha interesses de controlar também o sistema político e de e fazer inflexões em cima do sistema político, também não pode ser dito, né? Então, é exatamente aí onde eu acho que há um ponto a se considerar que não seja tão positivo do Mauá. Quando você concentra tanto poder econômico assim, é natural que você queira ter inflexões no poder político, porque o poder político se torna o teu maior rival. Quem que era o maior rival do Mauá? Era o Estado brasileiro. Era o imperador. E o imperador, qual que é a função do imperador? A função do imperador é equilibrar todo o sistema para que não haja um desequilíbrio. Esse é que é o ponto. Então, quando você tem uma força que cresce em demasia, você cria um desequilíbrio. Agora que a gente está falando de desequilíbrio, vamos tocar numa uma questão aqui que pode ser histórica. Quando Platão, ele definiu os ciclos, né? Ele observou todas as cidades-estado da Grécia Antiga e observou os ciclos que essas cidades-estado viviam. Então, começava com a anarquia, e ele observou que dessa anarquia surge uma pessoa mais forte, que tem uma liderança legítima e que está de fato olhando para o bem de todos, o bem comum, e que se tornava um monarca. Só que esse monarca, ao longo do tempo, e só ele tendo poder, não equilibrado, não limitado, ele se tornava numa tirania. Tirania nada mais era do que um poder central forte, não legítimo, que não está olhando o bem comum, e sim o bem próprio. Quando havia essa tirania, criava-se uma tirania, quem que surgia para remover a tirania? Surgia a aristocracia, que eram cidadãos de bem. A definição de aristocracia antiga, da Grécia Antiga, não eram os nobres, não eram os fazendeiros, era simplesmente a aristocracia que significa o governo dos melhores. Os melhores quem que eram? Eram os cidadãos de bem, cidadãos que eu estava descrevendo para você um pouco anteriormente. Que eram pessoas que surgem da sociedade e que tem uma visão de bem comum muito mais aprimorada que os demais, e esses resolvem defender a sociedade desse mal, que é o tirano. Então a aristocracia depunha os tiranos. Só que a aristocracia, quando ela tem todo o poder e ela concentra todo esse poder também, não está em equilíbrio, ela também tem uma deterioração para uma oligarquia. A diferença de oligarquia e aristocracia é exatamente o bem comum. A aristocracia vê o bem comum, ela é pró o bem comum, ao passo que a oligarquia é pró o bem próprio, ela quer só o bem para si. Então também uma oligarquia torna-se um poder ilegítimo. E aí surge um terceiro poder legítimo, que é o poder da democracia. Então a democracia, que é o poder do povo, ou no caso aqui que eu estava falando dos poderes dos distritos, é que depõe o poder da oligarquia. Então está sempre em contraposição, porque é um poder legítimo. Só que a democracia, quando ela não é limitada, ela se torna em poder da multidão, que chama-se oclocracia, que é o que eu acho que a gente está vivendo hoje aqui no Brasil. Nós estamos numa situação de oclocracia, que é exatamente o que precede o quê? Precede a anarquia. Então, desse ciclo que eu descrevi, se a oclocracia pode gerar uma anarquia, uma situação anárquica, e que é muito provável que tenha, porque você veja, o poder executivo não é legítimo, não foi eleito, né? Não tem uma penetração popular grande, que é o poder atualmente do Temer. Você tem todo o Senado e a Câmara envolvidos aí na questão de Lava Jato, também não tem legitimidade. Não só por causa disso, mas também por causa do sistema proporcional de eleitoral, eles não são legítimos. O sistema proporcional é o pior sistema que existe, de você eleger um representante. Você tem o STF, que é o nosso judiciário, violando constituições às vistas,
Várias vezes aconteceu nos últimos, no mínimo nos últimos 3 anos que existe essa observação. Então você está numa situação de oclocracia aí, de pré-anarquia, que preocupa. É uma questão muito preocupante. E conforme esses ciclos, o que pode surgir depois? Um líder forte, um soberano e tal. Agora, o que que Aristóteles dizia sobre esses ciclos de Platão? Ele dizia que para você equilibrar esse sistema, você tem que equilibrar as 3 forças, que é a força do monarca, a força legítima de um salvador da pátria, a força legítima de uma sociedade que se ergue para se defender contra a tirania, que é a força da aristocracia, e a força legítima do povo que quer remover tiranias. Então, essa é um triângulo de 3 forças legítimas que existem em qualquer sistema político. Aliás, pergunto a vocês, se vocês não têm como referência legítima, como indivíduo, vocês acreditam? O povo brasileiro, qualquer povo do mundo, acredita num salvador da pátria. Né? Ao mesmo tempo, qualquer povo do mundo acredita que... Não, os melhores é que devem governar. Né? Eu adoraria ver os melhores governando, porque são os melhores, então eu vou ter um resultado bom. E a mesma maioria de povo acredita no poder da democracia e fala assim, poxa, seria muito legal que o poder do povo fosse representado. Então, tá aí os 3 poderes. E a organização desses 3 poderes, né? Como é que eles têm que trabalhar em simbiose. Disso veio as organizações futuras dos 3 poderes, de Montesquieu, e de como é que você forma um Estado que representa essas 3 forças. Então, todos esses Estados que foram criados mais tarde no mundo, você tem essas 3 forças em equilíbrio, os Estados de sucesso. Os que não tiveram sucesso são Estados que dão força à democracia, e em desequilíbrio das outras 2 forças, ou que dão muita força para um executivo muito forte, na mão do salvador da pátria, ou que uma aristocracia, uns cidadãos empoderados, esses têm muita força. Então, tem que ter um equilíbrio dessas 3 forças. Essa que é a chave. A única maneira de você equilibrar essas 3 forças é através do Estado de Direito. Porque o Estado de Direito, através das leis, as leis é que estruturam como é que essas 3 forças vão ser regidas. Esse é que é o ponto principal aqui, e que o Brasil não está em estabilização. O Brasil tem, nesse triângulo de forças, tem muita força concentrada no poder executivo, que seria o poder do salvador da pátria, ou do monarca da Grécia Antiga. E é exatamente isso que desestabiliza o Brasil. Então, sucessivos tiranos são eleitos para dominar completamente o sistema político brasileiro, em detrimento do quê? Em detrimento da sociedade, da democracia, e em detrimento dos melhores, que também não participam da coisa pública. Então a coisa pública é dominada por um poder central muito forte, e esse acaba por gerar muita instabilidade, porque as leis acabam alterando leis, acabam afetando leis, e quando há uma sucessão, é aí que você vê como é instável e como é precário o nosso sistema. Ainda não mudou esse problema, é um problema perpétuo aí, se a gente não mudar esse equilíbrio de poder. Perfeito, então aí como é que a gente evolui para esse sistema? Ou como é que foi a evolução desse sistema? Entendendo que houve esses ciclos, que Platão já havia descrito esse ciclo de anarquia, monarquia, tirania, aristocracia, oligarquia, democracia, oclocracia, de volta para a anarquia. Muito bem. Então, na história, como é que isso se sucedeu? A democracia surge num momento muito interessante na história grega. A história grega eu tenho que remontar um pouquinho mais para trás, porque é exatamente aí onde tem um ponto muito chave que tem que se comunicar. Houve uma concentração dos meios de produção na mãos de poucos na Atenas antiga. E o que acontecia? O que significa? Os grandes proprietários estavam escravizando os pequenos proprietários. Então, o que acontecia? Os pequenos proprietários, às vezes, tinham uma quebra de safra, alguma coisa desse gênero, eles tinham que se endividar com quem tinha o poder financeiro. O poder financeiro estava na mão dos grandes proprietários de terra. Muito bem. Terra era o único ativo, era o único meio de produção. Não é o caso hoje. Aliás, terra hoje não é, quase que nem é um meio de produção. É um ônus. Mas a gente pode entrar nesse ponto depois, né? O que é o capital? Nos dias de hoje, capital naquela época era a terra.
Você não tinha terra, você não tinha capital. Não dava para você gerar grãos, uma série de coisas. Tinha também ouro e alguns materiais preciosos. Enfim. Então, o que acontece? Os grandes proprietários estavam concentrando muito poder. E já tinham poder político porque, de fato, a terra era deles. O ambiente territorial era de poucas famílias. E que foram permitindo outros pequenos proprietários trabalharem nas margens ou até cediam terras. Muito bem. Esses acabaram se escravizando e começou a ter problemas com isso. Problemas sociais, problemas de distúrbio social por causa desse problema, dessa situação. O que acontece? Eles nomeiam um monarca, um arconte, um tirano, que naquela época a tirania não era tão, o termo tirania não era tão malquisto como ele é visto hoje. A tirania era um arconte, era um legislador eleito pelos aristocratas para passar a lei. Então ele era julgador, ele era executor, ele era legislador, era uma pessoa só. E essa pessoa que subiu foi Drácon. Drácon tem as leis draconianas. O que ele fez? Ele está vendo muito problema com relação à situação social, então ele impôs leis muito ferrenhas. Muito bem, não, obviamente que não foi popular, não resolveu o problema, aliás, até piorou um pouco. E aí sobe um outro arconte, que é eleito por esses aristocratas, que chamava-se Solon. Aí Solon, ele era um comerciante, ele era de uma família aristocrática, mas ele era comerciante, então ele via que todo o benefício, todo o futuro até de Atenas, estava baseado no livre comércio. Então ele começou a dar mais poderes para esse pessoal de livre comércio. Só que o que aconteceu nesse ponto, história? Ele abriu a Constituição de Drácon, ele começou a permitir outras facções a entrarem no sistema político da Grécia Antiga. E o que isso significou? Significou que você trouxe uma instabilidade política naquele momento, porque pessoas que não falavam, não tinham a dialética política, foram inclusas no sistema. Isso até Robert Dahl tem um livro que chama-se Poliarquia, tem que entender, participação e competição, depois eu entro nesse ponto aí. Mas, então, o que acontece? Ele aumentou a participação e a competição e a linguagem de o que é eleger um arconte, o que é governar um estado, essa linguagem era dominada somente pela aristocracia. Então esses novos segmentos que entravam não sabiam falar essa dialética, não tinha essa dialética. Quem é que surge? Com a democracia, que foi o primeiro intento democrático, foi de Solon, de abertura. Ele cria o populismo. Então, o primeiro intento de abertura para um sistema democrático, você cria populismo, porque quem sobe foi Pisistratos, que era um primo de Solon, e ele era também um aristocrata, mas ele falou assim, eu vou me empoderar através da legitimação popular. Então ele usou de alegorias, ele usou do que hoje nós constituímos como populismo, falava a linguagem do povo, ele se vitimizava frente aos grandes poderosos, os grandes poderosos não querem que vocês tenham todas essas benesses e eles é que estão precludindo vocês de terem sua ascensão social. Então sobe Pisistratos, foi um tremendo de um populista. Várias vezes os aristocratas tentaram depor ele, subiu e desceu várias vezes até que ele se perpetuou no poder. O populista quis se perpetuar para sempre no poder e foi o que aconteceu, ele se perpetuou no poder sempre se validando com essas novas classes populares, que eram muito maiores do que as classes aristocráticas. Não foi um governante ruim, porque ele ainda fez várias reformas, mas ele não obedeceu à Constituição de Solon, esse que era o ponto. O Solon, em desgosto com tudo isso, se autoimpôs em exílio, falou assim, nesse país eu não vivo mais, não era essa Constituição que eu queria, não era essa Grécia, não era essa Atenas que eu queria para mim. Ele se autoimpõe em exílio. E então Pisistratos, ele governa, tem dois filhos aí se tornam tiranos, porque eles não têm mais a virtude do pai. Essa tirania, as tiranias de Hiparcos e Hípias, terríveis, porque eles não são legítimos, etc, etc. Bom, enfim, Clístenes sobe e depõe Hiparcos. Muito bem. Só que aí, através de Esparta, Isagoras, que era um outro aristocrata, também querendo poder completo, vê um vácuo
de poder nessa troca, saindo do momento populista da Grécia Antiga, sobe agora com apoio de Esparta. E basicamente eles expulsaram toda a aristocracia, expulsaram todos que podiam defender a pátria, foram expulsos. Não havia mais nada a não ser o poder espartano, o exército mais sofisticado do mundo, conhecido até aquele ponto, e o povo, desarmado, com pau e pedra. E um aristocrata remanescente aí que não foi expurgado completamente, que foi Clístenes, que ele se escondeu durante esse período. Mas então Clístenes conseguiu ainda introjectar algumas ideias, conseguiu mobilizar o povo. Então era Clístenes e o povo, não existia um exército para defender contra o exército espartano e Isagoras. Então foi um momento eletrizante. Eu uso isso até para falar, porque foi o que nós vivemos aqui em 2014, 2015, 2016, porque é o povo subindo contra o maior sistema criminal do mundo, que foi criado, que foi o sistema organizado pelo Partido dos Trabalhadores aqui no Brasil. E estão penetrados, estão extremamente bem organizados, muito bem financiados, controlam todas as nuances da vida política brasileira, tal qual os espartanos e isagoras na Grécia Antiga controlavam. E foi um povo sem liderança clara, sem saber o que fazer, somente com o intento de tomar o poder dessa tirania, que surge e, poxa, a imagem que você tem da Acrópole e os espartanos sendo expulsos para dentro da Acrópole e o povo subindo morro, e sitiaram a Acrópole de todos os lados. Então, por 3 dias eles resistiram, acho que era mais ou menos isso, e até que finalmente, pela primeira vez na história, o exército espartano capitula. Fala assim: ok, nós os rendemos, Atenas é sua. E entregou de volta, saiu, teve um salvo conduto para voltar para Esparta, e o povo ganhou. O povo ateniense ganhou, teve uma vitória estrondosa. Só que nesse segundo momento, eles chamam Clístenes, que estava participando com eles naquele momento, e Clístenes fala: poxa, eu não posso voltar ao sistema anterior. Qual era o sistema anterior? Era monarca, aí veio o poder do Salvador, do Arconte, né? E aristocracia. Então era um poder forte de legislador e um poder de aristocracia com conhecimento. Era isso que tinha no sistema. Aí criou-se um novo poder legítimo, que foi o poder da democracia. Então Clístenes fala: poxa, eu não posso mais validar o poder aqui, ter um poder estável com esse povo. Esse povo já conquistou o poder, é deles. Como é que eu vou fazer isso? Como é que eu vou organizar isso e ao mesmo tempo não jogar nas estruturas antigas de poder, que eram as estruturas dos aristocratas? Então ele resolveu partilhar o que já existia, que eram os demes, né? Ele começou a partilhar o poder e deu poder ao jurídico e tributário ao deme. Até que os nomes das pessoas começaram a mudar. Você tem o seu nome próprio, o nome do seu pai e o nome do deme. Isso virou o nome grego. Então eles começaram a mapear todos os cidadãos nos demes e começaram a selecionar líderes de demes, né? Através de eleições locais, distritais. Então demes, na definição grega, isso tem várias conotações. Uma delas é povo, sem dúvida, mas tem outras conotações, que é povoado, comunidade e distrito. Então a democracia que Clístenes impôs na Grécia naquele momento, ou criou na Grécia naquele momento, era um governo distrital. Essa é a definição real da democracia. Não era um intento do povo mandando, não era essa a ideia. A ideia era governo distrital, ou seja, no distrito você tem um representante, aquele representante é um representante legítimo, porque ele mora naquele distrito. Qual que é a ideia aqui? Fragmentação do poder da aristocracia. Enquanto que você tem no mapa de Atenas, você tinha 5 grandes famílias dominando, agora você tem 139 distritos. Então você fragmentou um poder que era concentrado em 5 famílias em 139 representantes, com poder jurídico e tributário.
Então, ou seja, o distrito, ele sabia exatamente onde o imposto ia ser usado, para o que, que seria usado. E vamos lembrar também que essas cinco famílias, não é que o poder tributava sim, mas os representantes da aristocracia não recebiam necessariamente pagamento por isso, porque a terra era deles. Então, não faz muito sentido os aristocratas terem um salário ou ter algo do gênero. Então, ele transferiu essa mesma noção para os representantes locais. Então, todo o sistema era muito, em termos de estado caro, estado grande, não era um estado em absoluto caro, ele era representativo. E quando você tem um estado representativo, é difícil você imaginar que um distrito queira se autoimpor tributo, e que um distrito queira se autoimpor burocracia e autoimpor limites. Muito pelo contrário, eles funcionavam do jeito inverso. No minuto que você tem representação distrital, você quer mitigar qualquer forma de controle e de tributo que possa existir na tua vida, porque você quer prosperar, você quer manter os seus recursos, você quer ter ascensão social. Então essa foi a ideia de Clístenes naquele momento. Foi aí que foi criada a organização democrática, tal qual nós, as civilizações modernas, que hoje são modernas, obedeceram esse conhecimento. Não mudaram. Inglaterra, a França, Estados Unidos, Canadá, Austrália, todos eles absorveram essa ideia. Brasil, 1824, foi criado com poderes distritais também. Então, essa que é a ideia. Você transferir para a base o maior volume de poder e de não só poder político, que significa poder jurídico, mas também e representativo, mas também poder tributário, que também tem uma inflexão sobre a riqueza que se gera e que se tira de um distrito em particular. Então, em fazendo isso, você aplica o princípio da subsidiariedade, né? Você transfere, você cria uma instância superior fraca e você, entre aspas, empodera a subscrição menor, as comunidades, e essas têm que ser mais ricas do que as subscrições superiores. E o risco também é exatamente esse. Você imagina Isagoras, que era um tirano que sucedeu a todo esse debacle aí, essa derrocada de populistas, né, que houve desde Pisistratos. Isagoras era um tirano. Você concentrando poder numa instância de poder superior, o que ele tem o poder de fazer? Ele tem o poder de vender a sua soberania. E foi exatamente isso que Isagoras fez. Ele vendeu a soberania, ele negociou a soberania de Atenas para o arqui-inimigo de Atenas, que era Esparta. Então, é exatamente isso que acontece quando você tem uma comunidade econômica europeia, União Europeia, você tem uma Unasul. Você vendeu, você associou o poder político e econômico a um poder central, que é Brasília, e Brasília negociou esse poder, entregou esse poder de soberania nacional à ONU, à Unesco, à Unasul, a todas essas instâncias supranacionais. Então, não podemos ter essa concentração, não podemos ter tanto poder no centro, temos que ter mais poder nas bases descentralizadas. Esse que é o ponto. Então, é isso que vai permitir não só a ascensão social, porque vai diminuir a carga de Estado em cima de cada distrito não vai se autotributar, não vai se autorregular, tanto quanto um Estado todo poderoso, e ao mesmo tempo você não vai estar dando o poder do total para uma pessoa ou um grupo que possa vender essa soberania a uma instância superior. Então essa que é a ideia. O Brasil, ele foi fundado juridicamente pelo José Bonifácio. Então, o que que José Bonifácio acreditava naquele ponto era o que os fundadores, exatamente os mesmos princípios que os fundadores dos Estados Unidos acreditavam, que era o liberalismo político. Vamos lembrar que naquele ponto da história, essa ideia de capitalismo, livre mercado, não tinha sido muito bem maturado como conceito. Adam Smith, sim, já existia e já havia introjetado uma série de conceitos aí em contraposição ao mercantilismo. Ok. Só que o que, que precede a sustentação do capitalismo, do livre mercado, é um sistema político liberal. Então, um sistema político liberal significa o quê? As pessoas entendem que
O liberalismo, ele liberta quem? Esse é que é o ponto. Ele liberta o povo. E quem que então ele limita? Ele limita o governo. Então toda ideia de liberalismo era de limitação de governo, limitação de poderes do governo. Governo e o Estado era quem limitava esse governo. Esse é que é o ponto. Então você tem que separar muito bem o que é Estado e o que é governo. E esse aqui é o maior erro que nós fazemos durante a República. Isso se perverteu completamente, essa noção. O poder, naquela época, no sistema norte-americano, por exemplo, a Constituição norte-americana, vamos entender, já existiam os estados. Os estados norte-americanos já tinham suas constituições. E essas constituições dos estados, elas também eram liberais. Existiam diversas modalidades de constituições liberais dentro das três colônias, dos três estados fundadores do início dos Estados Unidos, que evoluíram com o tempo, sem dúvida. Mas então eles tinham que determinar qual era o modelo de denominador mínimo comum de poder central, para não criar um tirano central que fosse mandar em todos os estados que já eram livres. Esse aqui era o ponto. Então eles limitaram aquilo como um poder de Estado. Então a Constituição norte-americana, ela é uma Constituição que delimita somente o poder do chefe de Estado. Então o que que o Estado pode fazer nos demais governos, que são 50 governos hoje nos Estados Unidos. Então os governos, aí você descendo a escadinha de hierarquia, você tem o governo do Estado, ele tem um governador, aliás, ele tem vários poderes, né? Eles elegem para vários poderes. O povo no Estado elege para 5 ou 6 poderes: o governador, o advogado geral do Estado, o xerife, o contador, o tesoureiro. Então eles elegem várias entidades ali com poderes relativamente semelhantes. Enfim, então o governador, ele tem uma dupla função. Ele é governador do Estado, mas ele também é chefe de Estado de quem? Do município. Então ele só interfere no município quando o município, o prefeito, viola direitos. Então, olhando desse ponto de vista, você vê que tem uma limitação. O que que o presidente pode agir em cima do governo? O chefe de Estado pode agir em cima do chefe de governo, que é o governador. Tem um limite muito rigoroso aí. O Estado não pode interferir nos estados. O Estado não pode interferir no governo dos estados. Só em condições assim, como nós estamos vendo hoje no Brasil, né? Aquele caso de corrupção ou de demência do governador ou alguma coisa social muito grave. Aí o Estado pode interferir. Uma calamidade, por exemplo. Mas caso contrário, o governador está blindado de leis e de ações de Estado em cima daquele governo. Então, como é que ele age com os municípios? Da mesma maneira, o governador não pode se intrometer no município se não tiver uma situação grave naquele município que viole uma condição. Então, o governador, ele serve não só para governo do Estado, mas ele serve como chefe de Estado do governo do municipal. E é assim que a escadinha funciona, limitando o poder de cima para baixo. Ele já é muito limitado. Então, quando você limita o poder de cima para baixo, o que que você cria? Você cria liberdade de baixo para cima. Esse é que é o ponto. Então, a força que você tem dos distritos, das diferentes comunidades, criando as próprias leis, dizendo o que que funciona, como é que funciona isso nos Estados Unidos? Por exemplo, a questão, eu já perguntei isso para algumas pessoas aqui no Brasil, me fala uma lei que veio do povo aqui no Brasil. Alguma lei que o povo brasileiro fala assim: eu quero essa lei. Se não tem essa resposta, então me fale uma lei que o povo bloqueou. Fala assim: não quero essa lei. Eu quero revogar essa lei. Uma. Então esse que é o ponto. Como é que nos Estados Unidos o sistema, uma lei é adotada no nível comunitário, no nível até municipal, mas geralmente é num distrito. A lei funciona, poxa, que bacana. O outro distrito, gostei dessa lei, vou usar. Ou vou fazer uma variação minha. Gostei dessa lei, gostei. Os vários distritos concordam que é uma lei interessante, que aquele distrito adotou. Se é uma maioria
dois textos, geralmente. Não sei se é essa a regra, mas eu vou chutar que seja razoável que seja isso. Uma maioria de distritos concordam com aquela lei que foi em um distrito adotou. Muito bem. O município fala assim, ok, essa é a lei do município. Porque já temos uma maioria do distrito já obedecendo ela. Quando você tem uma maioria de municípios no estado absorvendo aquela lei, o estado fala, essa é a lei do estado. Quando você tem uma maioria de 2/3, isso é um fato. Quando 2/3 dos Estados Unidos adotaram uma lei como sendo uma lei estadual, vira uma lei federal. Isso é subsidiariedade. Raros são os momentos em que, raríssimos os pontos em que uma lei federal é imposta em todos os municípios, em todos os distritos. Aliás, eu não conheço nenhuma. É o contrário, a pergunta. Me fala a lei federal nos Estados Unidos que foi imposta de cima para baixo. Eu não sei qual. Eu poderia talvez falar da proibição do álcool, mas isso remete a 100 anos atrás. Então, eu não sei bem. Não estudei esse caso. Eu vou tentar responder minha próxima pergunta. Mas esse é que é o ponto. Enquanto que aqui no Brasil, 100% das leis são feitas no federal e empurradas de baixo para todos os municípios. Então não funciona. Tem coisas que não dá para você resolver no nível federal. Coisas de moralidade, de criminalidade, como tratar criminalidade, como tratar moralidade. Essas coisas não são do âmbito federal. Porque a diversidade do povo, a diversidade que existe num país continental que nem o Brasil, você vai só criar um embate. Não existe uma lei que vai servir para todo o território nacional, para todas as comunidades que existem dentro do território nacional. Esse é que é o ponto. E a liberdade que você tem entre os distritos de se auto-organizar, de se auto-manifestar, você cria também o potencial para que todas essas pessoas que têm uma moralidade diversa da maioria se encontrem e se convirjam em um ponto. Assim, essa cidade agora vai ser nossa. E vamos aqui atrair todos que pensam dessa maneira para essa cidade e que venham para cá. E não tentar fixar pessoas com essa perspectiva. Vou citar um caso aqui, LGBT, por exemplo, os Estados Unidos absorvem muito bem esse tema. Eles escolhem as cidades onde eles trabalham, onde eles resolvem morar. Então a moralidade nessas cidades é diversa, é diferente do que a maioria dos outros, mas eles têm a liberdade de ter essa moralidade e uma certa proteção jurídica e representação política até nessas cidades que eles escolhem como moradia. Ao invés de você ter um moralista no poder central, fazer essa é a moralidade que queremos empurrar. Cria o quê? Instabilidade política. É por isso que o conservadorismo brasileiro também precisa ser bem entendido, porque eu sou um conservador, claro, mas a minha perspectiva é de estabilidade. O que mais atrai um conservador é a estabilidade. E o que gera instabilidade é exatamente essa concentração de temas que não deveria estar sendo discutida no poder central. Teria que ser cada comunidade ter sua liberdade, porque aí você mantém a estabilidade central isenta dessa discussão e deixa que se arranje num território livremente. Então essa que eu diria que seria a melhor postura para um conservador, ao invés de querer ganhar essa guerra. Porque ninguém vai ganhar essa guerra moral. Moralidade é uma coisa muito complexa aí para você. E foi exatamente assim que os Estados Unidos, lá atrás, feitos por conservadores cristãos, deram essa liberdade para qualquer moralidade poder sobreviver. Além da moralidade, também culto, liberdade de culto, geográfico, territorial. Temos lá enclaves de cultos mórmon, de cultos daqueles Amish. Eles têm liberdade completa de impor sua moralidade nos distritos e nas cidades que eles ocupam. Então essa que é a realidade que o Brasil precisa rever isso aí. Então nós tínhamos esse conhecimento, nós abandonamos esse conhecimento a partir, eu diria que institucionalmente, a partir de 1934, foi a Constituição Socialista, a primeira Constituição Socialista que o Brasil teve, que nacionalizou o subsolo, nacionalizou bancos, nacionalizou seguradoras,
criou uma série de poderes centrais aí que antes não tinha. A de 1891 foi uma Constituição federalista. Ela era a seguir os preceitos liberais, dava ampla margem para organizações exatamente tal qual eu estou descrevendo aqui agora. Só que então o que aconteceu? Se você tinha a monarquia que foi estabelecida como um Estado unitário, centralizador, um poder moderador e tal, chefe de Estado, separando chefe de Estado do chefe de governo, com um poder distrital também, de repente você tem uma Constituição ainda liberal, né, que foi a Constituição de 1891 da República, e você tem uma situação que inversa. Ou seja, não conseguimos melhorar o sistema federalista nesse momento. Foi exatamente porque poderes das oligarquias influenciando em cima do a concentração de poder de oligarquias que existiu no final do Império, ela se transpôs para uma organização agora sim federalista, só que as oligarquias mitigaram a federalização no Brasil, mitigaram a descentralização desse poder. Exatamente porque você não controla um poder descentralizado. Esse que é o ponto. Então, a oligarquia é a oligarquia econômica aqui. Depois foram geradas aliás, nesse mesmo período, foram geradas as oligarquias políticas, militares também, naquela época eram... Aliás, quem fez o golpe de Estado em 1889 foi os militares. Sem os militares não teria ocorrido. Uma parte pequena dos militares, mas foram eles. Já era uma oligarquia forte. Então, eles em conjunto com os agricultores. Então, esses, para se permanecer no poder, eles centralizaram cada vez mais o poder. Então, criaram aí a República, a Primeira República foi caracterizada pela política café com leite, de alternância de uma oligarquia do café com a oligarquia do leite, ficava nessa alternância. Mas quem ficava de fora? Quando você tem uma oligarquia no poder, você remove as outras do poder. Os militares ficaram de fora desse jogo. Eles não tinham poder nesse momento, eles não tinham representatividade, não tinham nada. Então, surge Getúlio Vargas, exatamente empoderado pela oligarquia dos militares. Então, houve uma troca de oligarquia. Não é que o povo mandou. O povo já deixou de sair dessa equação. Então, note que temos aí, no Brasil, uma deterioração. Lembra aquele triângulo lá de monarquia, democracia e aristocracia? Enquanto você tinha no Brasil, criado por José Bonifácio e o Conselho de Estado e outorgada por Pedro I, primeira Constituição do Brasil, você teve evoluções dessa Constituição. Acho que ela foi alterada 6 vezes só, no período de 60 anos, quase 60 anos que ela viveu. E já estavam vendo a questão da federalização. Os liberais da época, que era um partido liberal, já queria descentralizar o poder. E então já era uma evolução natural daquele sistema. E de fato, tanto que foi criada a Constituição de 1891, foram muitos dos preceitos liberais de descentralização de poder já estavam, era o que estava em voga naquele momento. Mas o poder de fato, que era o poder das oligarquias, era o que de fato mandava, que queriam mandar e que queriam comandar ainda todo aquele sistema político. Eles já estavam concentrando o poder econômico. Então, eles tiveram uma inflexão muito forte em como, de fato, você rege o seu país. Esse é que é o ponto. De fato e de jura. Né? O de fato é o que realmente ocorre. De jura é o que está no papel. Então, nós hoje somos uma república federativa. E, de fato, estou dizendo, nós não somos uma república. Nós somos comandados por oligarquias políticas e oligarquias econômicas. E não somos federativos. Nós temos um Estado unitário que passa todas as leis para todos os municípios. Não é assim numa república, numa federação. É exatamente o oposto. Então, essa nuance de entender o que de fato ocorreu, o poder atrás do poder, é que é importante que a gente transmita. E o que mitiga as oligarquias? As funções das oligarquias? Como é que você elimina isso do sistema? Duas maneiras. Do ponto de vista político, descentralização, fragmentação completa do poder político. Então, ou seja, poder central, executivo, legislativo, judiciário, ele é secundário ao poder dos distritos, de todas as jurisdições inferiores. Ele é secundário, ele não impõe
Ele só pode aceitar ou negar, que seja como é o caso hoje da legalização de maconha. Alguns estados já legalizaram, mas o Poder Federativo falou: não, ainda não vou aceitar essa lei. Então você cria um vácuo, é um momento de vácuo. Mas entendam isso, porque é quanto mais aí que entender organização e como evoluir para esse sistema e como é que esse sistema funciona. Então, lembrando aqui, para você mitigar ações de oligarquias políticas e oligarquias econômicas, no ponto de vista político, é a fragmentação completa do poder jurídico e tributário para as instâncias menores de poder, distritos, municípios, municipalização do poder, né? Então, isso sim. E do lado econômico, como é que você mitiga uma economia que é controlada por oligarquias econômicas? Não é com o Estado interventor, não é com o Estado vindo e agindo contra e legislando. Não, é com o livre comércio, é com a livre iniciativa. O Estado não é um agente aqui. O Estado, ele é simplesmente um garantidor do livre comércio e da livre iniciativa. Porque quando você controla, as oligarquias têm todo o interesse que o Estado ajude as oligarquias a se manterem como oligarquias econômicas. Então esse que é o ponto que muito brasileiro não entende. Ele acha que o Estado é o melhor amigo dele para lutar contra os grandes empresários. Não é essa, não é bem essa a dinâmica. Os grandes empresários do Estado estão junto contra o povo. É, e os dois estão se alimentando. Um alimenta a regulamentação, que elimina toda a capacidade do povo de livremente fazer criar uma empresa que vá competir com as grandes oligarquias. Ou abrir o sistema econômico. Então esse aqui, que também é uma coisa, o Brasil é extremamente fechado, você não tem importação livre de absoluto quase pouca coisa, tudo é livre para ser importado, mas a carga tributária é tão alta que você cria aí um entrave muito grande na viabilidade disso. Então você não tem um livre mercado no Brasil. Nós não temos, a verdade é isso, você não tem livre mercado. Se você não tem a livre iniciativa, se os seus meios de produção, eles são, de certa maneira, limitados pelo Estado, ou seja, não é 100% privado, você não tem capitalismo. Capitalismo não é lucro. Lucro é o resultado de capitalismo. Esse é que é o ponto. Então, nós não temos capitalismo, né? A organização de capitalismo que precede as livres transações, sem distorções, tanto distorções de monopólios ou de através de legislação ou das ações de oligarquias, isso não é um fato no Brasil. Nós temos monopólios no Brasil, nós temos controle de preço no Brasil, nós temos estatais, nós temos controle da propriedade privada. Nós temos uma sindicalização, 100% da força trabalhista, força de trabalhadores é sindicalizada. Então, você tem uma previdência social obrigatória. Então, como é que você fala assim, ok, temos capitalismo? Não temos capitalismo. Simplesmente não temos uma variação, temos o que eu chamo de oligarquismo. Nós também não temos um socialismo comunista, ou seja, que o Estado é dono de tudo. Quase lá, né? Mas também não temos o capitalismo, não pode-se dizer que temos capitalismo de Estado, isso também não é aceitável. Não temos um modelo neoliberal, como chama o Chomsky, adora falar, é um modelo neoliberal em que poucos detêm o poder e controlam o poder político e o poder econômico. Não temos isso. Não é nada liberal. Se eu fosse falar, o que nós temos é um neossocialismo. Esse é que é o ponto, é um neossocialismo. Você socializa tudo, mas libera só um pouquinho. E fica lá trabalhando um pouquinho para dizer que a gente não tem um capitalismo malvado. Então, esse é que é o ponto. Então, eu gosto de chamar de oligarquismo porque ele ofere ao real poder que está atrás do poder. Então, é um termo aí que eu tô jogando. Olha, vamos entender o seguinte. O conceito esquerda-direita começa durante a Revolução Francesa. E você tem a direita. Quem era a direita naquele momento? A direita naquele momento era a igreja, eram os aristocratas, era o poder da monarquia absolutista. Esses eram considerados a direita. Era o Estado.
A direita era o Estado, em outras palavras. Quem era a esquerda, então? A esquerda era aqueles que queriam se libertar e ter mais inflexão e mais poder sobre si mesmo e sobre o Estado que estavam mandando sobre eles. Então, os liberais eram a esquerda naquele momento. Não naquele momento da Revolução Francesa, mas naquele período lá, século XVIII. Né? Durante o século XIX, isso se maturou. Né? Os liberais se tornaram uma força muito poderosa em termos de liberalização das sociedades que viviam dentro de monarquias absolutistas, forçaram com que essas monarquias absolutistas absorvessem uma constituição. Nessa constituição, por definição, limitava o poder do monarca, limitava o poder do Senado, limitava o poder da Câmara, limitava o poder de todos os agentes do Estado. Então houve uma grande vitória do liberalismo durante o final do século XVIII, todo ao longo do século XIX. Os países estavam mudando seus modelos políticos. Então a esquerda aí, de fato, era os liberais que queriam combater a força do Estado. Mas aí surge, numa narrativa muito perversa, no nosso ver, já no começo do século XX, com a industrialização, a urbanização, a criação da classe média, surge o comunismo, surge a argamassa que vai viabilizar o comunismo. E isso, de certa maneira, bom, o comunismo então ele dependeu da Revolução Industrial e dependeu da criação da classe média. Com essa classe média, agora com essa nova narrativa, em que o Estado vai te libertar. Essa que foi a nova narrativa que surge no começo do século XX e que inverte os papéis. Muito, eu não sei se por consciência ou por... é provável que tenha havido essa consciência, mas basicamente o comunismo é um retrocesso ao poder despótico do Estado. Então os liberais que haviam ganho grandes conquistas durante o final do século XVIII, durante o século XIX, limitando o Estado, limitando poderes do Estado, de seus agentes, com o comunismo, o reverso volta. Então, é um grande retrocesso na história da humanidade. O comunismo durante o século XX, e aí várias iterações do comunismo surgem, por exemplo, políticas mais interventoras na economia, no caso dos Estados Unidos, Inglaterra, países que não eram comunistas, começam a absorver algumas dessas ideias de Estado mais interventor. Então, de fato, durante o século XX, foi uma grande vitória do Estado como um poder interventor na economia, na sociedade, e que, no meu ponto de vista, foi um grande retrocesso na evolução da sociedade. Porque agora, o que aconteceu nesse período? Quando você tem um Estado interventor, vamos falar só das... Esquece a parte econômica, os liberais estão mais do que careca de saber qual é a consequência disso. Agora, do ponto de vista político e do ponto de vista social, não é bem entendido. Do ponto de vista político, você tem o que Robert Dow, vou citar ele aqui de novo, você tem uma redução da competição e uma redução da participação. Então você limita. O comunismo ele gera ele é pró-unipartidarismo, então ele limita o diálogo político a poucos, e somente poucos vão ter o poder. E socialmente, qual que é o impacto? O impacto é que você tem uma sociedade civil, que são os aristocratas. Vamos entender aqui a organização, que eu achei muito importante. A sociedade como base, a elite dessa sociedade, ou seja, os cidadãos de bem, os aristocratas, esses cidadãos de bem surgem para limitar o quê? Governo. O que acontece quando você tem um governo totalitário é que essa sociedade civil, que é o cão de guarda da sociedade, ela some. Ela vira parte do Estado. Então ela vira um agente do Estado, é um agente do Estado totalitário. E é exatamente isso o que foi criado durante os períodos comunistas. Você tem a sociedade civil monitorando, julgando, encarcerando a sociedade, tá? Como agentes do Estado. Então, você teve um retrocesso enorme no que é
o que, que é de fato o liberalismo. É a sociedade civil cada vez mais forte. A sociedade civil cada vez mais mandando no seu próprio destino. Tanto do ponto de vista tributário, como do ponto de vista econômico e organização de Estado, etc. Então, foi um retrocesso. E você tem a narrativa exatamente oposta hoje. Você vai dizer, ah, não, o século XX foi um grande avanço nas questões trabalhistas, nas questões sociais. Você, muito pelo contrário. Foi um grande retrocesso. Porque enquanto nós estávamos evoluindo o sistema liberal, que de fato tem suas distorções, de fato, em alguns momentos, pode ter tido o efeito aí de alguma oligarquia surgir e o Estado não ter tido a força para quebrar essa oligarquia e fragmentar o poder dele com o livre mercado. Sem dúvida, claro que nenhum sistema é perfeito, mas o que houve de fato durante o século XX é que a sociedade civil desaparece do cenário político mundial, sobretudo nos períodos de guerra. Ela começa a ressurgir aí no final da Segunda Guerra, durante a Guerra Fria, mas países já estavam já com um Estado tão forte e comandante de tudo que havia na sociedade, que somente com os efeitos, só com o liberalismo que começou com a Thatcher e Reagan, que começou a dar essa luz para os demais países, incluso os países que estavam atrás da cortina de aço lá da União Soviética, começaram a brotar de novo esses cidadãos de bem que queriam combater a tirania e remover os poderes. Foi o caso do Ceausescu, foi o caso da Polônia, por sindicatos, aliás, que demoveram. Ceausescu foi o povo. Então, vários ditadores comunistas que existiam naquela época foram depostos por essa ressurgência de sociedade civil. Aí ela retoma de novo o plano evolutivo e crescente aí na nossa narrativa liberal, né, em termos de participação política dessa sociedade civil. Então, esse é que é o ponto. No minuto que você entende que o nazismo, o comunismo, nazismo nacional, bom, o partido nazista era o Partido dos Trabalhadores Alemão. Então, ele é NASPD, DP, Nacional Arbeiter, que é trabalhador, nacional, trabalhador, socialista, partido. Esse era o nome, tradução exata em alemão, eu acho. Então, era o Partido dos Trabalhadores que, de fato, impôs um socialismo na Alemanha. A diferença aqui, vamos entender o grau. Então, se a gente está aqui assumindo que um país capitalista, um país liberal, é um país de direita, e se a gente for navegando para a esquerda, o primeiro estado, o tipo de organização que a gente encontra é um Estado fascista. Um Estado fascista, economicamente falando, ele não nacionalizava tudo, mas ele controlava boa parte da economia em termos de regulamentação e tributo. E ele controlava também partes da propriedade privada, né? Em termos de venda e controle da propriedade privada, o Estado ainda participava. Se você for mais para a esquerda, você encontra o nazismo. Então, o nazismo é mais esquerda ainda do que e mais totalitário do que o fascismo, porque ele nacionalizava empresas, ele nacionalizava setores da economia, além de ter a regulamentação e tributação no pouco da economia que ficava ainda livre. Quando você vai mais para a esquerda ainda, você tem um Estado socialista ou comunista, né? Que é o caso de você ter todos os meios de produção é do Estado, não existe propriedade privada, né? Completa desaparição da propriedade privada, e você tem, as estatais é que predominam, né? Nada é feito pela livre iniciativa, tudo é feito pelo Estado. Então, esse aqui é o grau. Então, se você for falar que nazismo é de direita, absolutamente não é. Nazismo é um sistema totalitário, unipartidário, tanto quanto fascismo, tanto quanto socialismo, tanto quanto comunismo. Não tem absolutamente diferença nenhuma do âmbito político. E do âmbito econômico, o nazismo e o comunismo são muito mais próximos até do que o fascismo. Então, o fascismo também é uma situação de intromissão na economia, mas aí é que está. Então, o que é o Brasil nesse grau? O Brasil, de fato, não é um Estado com uma economia liberal, um Estado liberal em que o povo manda, né? E não é uma economia liberal em que a livre iniciativa manda. Então, o que é o Brasil?
O Brasil tem estatais, tal qual o nazismo, tal qual o socialismo. Tem regulamentação de preços, tem monopólios, tanto estatais quanto da economia privada. Né? Você pode ver aí, líderes de setores são quase que monopolísticas, né? Com 80% de fatia de mercado, etc. Eles comandam preço, comandam regulamentação. Você tem sindicalização, 100% da base trabalhista e da base patronal, você tem dos dois. Você tem regulamentação excessiva, altos impostos. E o que é principal aqui, e que é onde o Brasil de fato caiu para o lado socialista, propriedade privada. Até 1988, sucessivamente, desde 1934, em que o subsolo foi nacionalizado, o subsolo virou do Estado, em 1934. Desde então, a propriedade em cima dessa propriedade que era do Estado era ainda plena do indivíduo. No entanto, em 88, ela torna-se violável. Então, em 88, o que acontece é exatamente isso. Perdemos completamente a propriedade privada. Então, nós não temos mais propriedade privada no Brasil. Esse é que é o fato. E o que é pior, temos, então, os princípios de violabilidade da propriedade privada no Brasil, no âmbito federal. Agora, as cidades, os municípios, os estados estão adotando normas de como violar essa propriedade privada. Criaram leis de zoneamento em que a cidade pode vir, já tem até um software que monitora quais apartamentos, quais casas estão vagas, mas durante um período aí superior a 6 meses, e vão começar a cobrar imposto de renda progressivo nessas propriedades. Além disso, você ter uma família invadindo aquela propriedade, já tem novas regulamentações no nível de cidade para você poder garantir que aquela nova família invasora... Então, quem é que está se beneficiando disso? MTST, MST... Eles é que estão monitorando, porque é um nítido roubo de propriedade privada. Imagina você que é um aposentado, quer investir em imóveis para garantir a sua aposentadoria, e você tem um imóvel que você botou em aluguel e um deles fica vago durante mais de 6 meses. Você já tem um imposto progressivo nesse imóvel, já perdeu a propriedade. Isso já está, já estamos nesse nível de remoção de propriedade privada do povo. Então a ideia de você, casa própria, poupe, você conquistará a sua casa própria. Você nunca teve sua casa própria, né? O Brasil não garante propriedade privada. Então, se você não garante propriedade privada, você não tem liberdade. Vamos lembrar o que John Locke falava, né? Liberty, life and property. Como é que você mede liberdade? Como é que você mede a vida? Difícil. Mas a propriedade você consegue medir. Era o único princípio que você fala assim, poxa, a propriedade eu entendo. E esse princípio de liberalismo, claro, no Brasil não tem mais. Em outros países tem. País até julgados hoje, que é uma grande falácia dizer que a Suécia é um país que não tem, que é um país socialista. Aí é que é o ponto, as pessoas ainda continuam associando governo e Estado. O Estado da Suécia, a Constituição sueca, é uma Constituição liberal, é uma Constituição de limites de poderes extremados, ou seja, o poder do governo não pode fazer nada com relação à intromissão, etc. de coisas. Agora, o governo sueco, sucessivamente, tem eleito governos socialistas. Esse é que é o ponto. Então, o governo socialista, numa Constituição liberal, é tolerável até, porque a Constituição liberal já limita a ação desse poder. Então, dizer que a Suécia é um país socialista, de governo, sim, eu concordo, mas não de Estado. E tanto que os direitos de propriedade na Suécia são tão fortes quanto nos Estados Unidos, né, no Canadá, na Austrália, que são países que não têm governos socialistas per se, né, considerados socialistas. Então, essa que é a dinâmica. As pessoas falam, mas então a Suécia, veja como é que a Suécia está super desenvolvida, etc. E tem lá, é um país socialista. Não é um país socialista. O governo, a liberdade é assegurada através da propriedade. E os direitos de propriedade na Suécia são rigorosamente plenos, o que não é o caso no Brasil. O Brasil teria que, para ter uma revolução liberal,
teria que dar uma, o poder da liberdade do indivíduo no Brasil seria através da propriedade, propriedade plena. Até que se conquiste isso, você não terá de fato um Estado liberal, que é o que a gente, que é o que a gente precisa criar. Eu vou entrar nesse quesito aqui por um momento aqui, que é uma sinapse muito importante. É o seguinte, o Brasil tem um risco. O que é o risco Brasil? Nós temos uma Constituição extremamente interventora, extremamente forte, em que o Estado manda, manda sempre, manda em tudo. Esse é o nosso Estado, tal qual descrito na nossa Constituição. Quando se elegermos um socialista ou um comunista em cima dessa Constituição, você tem facilmente um Estado totalitário. Porque juridicamente ele já tem o poder para criar o Estado totalitário. Ele não tem bloqueio nenhum, ele não tem limite nenhum. Ele tem um Estado quase que ilimitado, que ele pode brincar com isso. Com relação ao risco Brasil, é exatamente esse. A cada eleição que um socialista for ser eleito, ele terá um Estado já socialista com o qual brincar. Então, o que aconteceu no Brasil de 88 até 2002, quando Lula foi eleito? Foram governos não socialistas. Foi o Collor, depois Itamar Franco, depois Fernando Henrique, e nenhum deles, apesar de Fernando Henrique ser um socialista, nenhum deles aplicou um governo socialista sobre essa Constituição. Mas com a ascensão de Lula, ele sim, ele aplicou a ideologia socialista já com o Estado. Por isso que foi tão rápido, ele conseguiu criar novas estatais, criar novos programas sociais, sem muito bloqueio, com quase que um aval, uma carta branca já constitucional. Agora, imagina o seguinte, se nós tivermos uma Constituição liberal, um Estado liberal, nós podemos nos dar ao luxo que a Suécia dá, de eleger um governo socialista. Por quê? Porque a Constituição liberal já cria limites. Lembra que quem é liberal, quando você é uma Constituição liberal, significa quem está livre é o povo, quem está limitado é o governo e o Estado. Se você tem um governo e Estado limitado, você pode até eleger um socialista, mas ele vai ter uma força política limitada. Esse é que é o ponto. Então, para nós evoluirmos como país, nós precisamos nos desvencilhar dessa Constituição intromissora, socialista que nós temos, e temos que absorver e temos que ter uma Constituição liberal, para que nós não tenhamos mais o risco de totalitarismo no Brasil. Aqui meu ponto é mais, não é contra os socialistas, assim, eu não sou tão radicalmente, visceralmente contra uma pessoa que seja socialista ou que prega socialismo. Claro que eu tenho uma ideia completamente diferente, mas eu entendo que não é real, como é que eu diria, não é realista eu falar nunca mais vamos eleger um socialista, sobretudo aí considerando a nossa argamassa de gente que nós temos aí sendo educadas com socialismo, etc, etc. Então é bem possível que a gente vá eleger ainda algum socialista. Eu quero só mitigar o risco de totalitarismo. Isso é que nós não podemos ter mais na nossa história, é de ter totalitarismo. E não entender que o nosso período que a gente viveu entre Lula e Dilma foi um período totalitário, não entender isso, tudo que eu estou dizendo aqui não vai servir de muita coisa. Mas temos que entender que esse período foi um período de extrema totalitário, de um país totalitário extremo, e nós vimos como nós saímos às ruas, em que cada manifestação, como eu falava antes, cada manifestação que a gente saía com os cartazes, os políticos em Brasília não validavam aquilo. Eles não precisavam validar, porque eles já têm o poder completo do Estado. Então o povo não manda em nada, esse é que é o ponto. Então nós estamos hoje numa situação igual à queda do Muro de Berlim, aos países se liberalizando do comunismo totalitário. Nós estamos aí numa situação política muito fechada. Fizemos agora, o Júlio Casarim, eu assinei junto com outras 10 pessoas, assinamos um mandado de segurança por causa de uma violação da Constituição lá do processo de impeachment dela, da presidente Dilma, e ele foi uma
uma violação da Constituição tão escancarada, né? Todos, muitas pessoas manifestaram, mas é obviamente que um mandato de segurança nosso, de povo, de pessoas civis, para a STF, qual foi o raciocínio dela? Eles não são legítimos. Os legítimos são esses aqui, são esses agentes do Estado. São os partidos políticos, são os outros agentes do Estado. Então, ou seja, o povo não é legítimo. Ao mesmo tempo que está dizendo a Constituição é uma Constituição cidadã em que o povo é soberano. Então, literalmente, você vê que existe uma história por trás aí que precisa ser contada. Então, esse é o ponto. O que eu acho é o seguinte. A primeira coisa, o primeiro passo... Vou voltar um pouco atrás aqui. Os movimentos e essa sociedade que tentou tá se mobilizando, agora estão querendo se organizar. Ah, vamos nos organizar, vamos fazer uma frente, etc, etc. Só que o que não está coeso entre esses diferentes movimentos? Diferentes movimentos cívicos aí que apareceram no Brasil inteiro. Aqui em São Paulo, Belo Horizonte, no Sul, Porto Alegre, Curitiba é extremamente forte, Brasília, diversos pontos aí do Nordeste, esses movimentos agora estão ok, estão só reagindo ao que está acontecendo com a situação desse momento de transição, porque o poder central caiu, que era o executivo, não está mais na mão do poder comunista. Então eles acham que, ok, o que a gente faz agora? E eles estão só se defendendo ainda das mesmas coisas que estavam se defendendo antes, que era dessa intromissão de Estado, dessa limitação cada vez maior da sociedade civil como uma força verídica e de peso em cima de como organizar o Estado, de como ter uma série de inflexões aí. Qual é o objetivo? O objetivo aqui, que é a melhor coisa para que todos esses tenham em comum, é de criar um Estado liberal. Esse é que é o ponto. Todos os movimentos têm que ter em mente, ok, estamos trabalhando em prol do Estado liberal. O que é isso? Tem vários detalhes que vêm dessa concepção e várias percepções que surgem disso. Mas eu quero fixar esse objetivo em essas duas palavras, Estado e liberal. Porque nós não temos um Estado liberal, temos um Estado totalitário ou Estado interventor, como vocês queiram usar aí, mas não temos um Estado liberal hoje. Então aí você tem três pilares que constroem esse Estado liberal. A primeira é um Estado de direito, com limites de poderes, freios e contrapesos entre diversos poderes. Os poderes têm que ser completamente fragmentados e o povo tem que ter uma inflexão em cima de todos esses poderes. Qual que é o princípio liberal aqui que nós não obedecemos? Que é um princípio... É até engraçado eu estar falando isso, porque ele é tão usado na história. Hoje eu estava lendo a Constituição do Japão, por exemplo, e esse princípio está lá, na Constituição do Japão de 1946. E não está na Constituição de 1988 do Brasil. O povo tem que ter poder sobre todos os agentes do Estado que tem poder sobre o povo. Isso é que tem que ser introjetado dentro da nossa Constituição. Então, o que significa isso? Significa que nós temos que ter o poder de revogar medidas do governo, temos que ter poder de remover aqueles que nós elegemos a qualquer momento, porque ele é um mandatário, ele é um procurador. Assim, a não ser que ele tenha uma procuração, nenhum tem poder de ter procuração sobre todos dessa maneira. Temos que ter o poder de remover esses agentes. Então, esse é que é o ponto. Nós temos que ter o poder e todos que têm poder sobre nós. Aí você fala assim, poxa, muito bem, nós já elegemos o executivo, nós já elegemos o judiciário, o legislativo. Então, nós já temos poder do voto. Ah, é? Então, vamos fazer o seguinte, vamos dizer que eu limite o poder do executivo hoje. Há somente um poder, poder de nomear para uma autarquia, nomear para uma Anatel, nomear para uma outra agência regulamentar. O que é isso? É a burocracia agindo sem limite nenhum.
Então o povo tem que ter também ascensão sobre a burocracia. O povo não pode deixar que a burocracia cresça e crie normas, crie taxas, crie impostos, sem aquelas pessoas que gerenciam a burocracia estarem sobre um crivo popular. Não é possível. Se você criou um poder tirânico quando você deixa a burocracia trabalhar isenta de pressão popular. Claro que você não quer pressão popular na burocracia quando essa tem que operar de uma maneira mínima para que a coisa funcione, para que a máquina pública funcione. Agora, você tem que entender também que uma burocracia sem controle, sem limites, ela se torna por si só um poder tirânico no Brasil. Então, o povo tem que ter poder sobre tudo que tem poder sobre o povo. Esse é um princípio liberal que tem que ser aplicado em diferentes instâncias, diferentes organizações, daí a importância de saber organizar o Estado dessa maneira. Então, o primeiro pilar seria o pilar do Estado de Direito, com freios e contrapesos e o povo podendo ter poder sobre o poder do Estado. A segunda coisa é de você ter descentralização. Descentralização jurídica, descentralização tributária. Quando você tem isso, você mitiga as oligarquias políticas, que são elas os partidos políticos, os funcionários públicos do poder central lá de Brasília, a burocracia de Brasília. Quando você tem essa descentralização, você tem também muita mais representatividade política dos eleitos. Então isso é que é descentralizar do ponto de vista político. Do ponto de vista econômico, você tem que introjectar aí livre mercado, que isso aí naturalmente tem um efeito fragmentador das grandes oligarquias. O terceiro ponto, que é de fato você garantir o livre mercado, não intrometer nas coisas de mercado. Então você não tem uma mão intromissora na economia, mas sim uma mão monitoradora, para que não deixar que essa seja dominada por essas grandes oligarquias. Isso pode ser discutível. Muitos liberais falam assim, o livre mercado, por definição, mesmo que haja uma concentração de poder econômico, um grande operador de algum segmento econômico, com o livre mercado, esse grande operador, ele tende a se esfacelar ao longo do tempo, ele não consegue sobreviver, né? E tem outros que ainda, mesmo que liberais, falam assim, o governo tem que realmente agir ali e criar alguma regulamentação para eliminar a possibilidade de fazer um monopólio, né, que se cria um monopólio. Eu não vou ter uma opinião clara sobre, eu acho que em alguns setores sim, o livre mercado funciona tranquilamente. Alguns outros setores em que é uma barreira econômica, talvez, que você não consiga competição livre e que haja talvez uma possibilidade de criação de monopólio, talvez em alguns setores tenha que ter alguma ação de Estado ali para fragmentar aquela oligarquia. Então, eu diria que esses três pilares aí, que é o Estado de Direito, a descentralização e a questão do livre mercado. Agora, vamos entender o seguinte. Então, o Estado liberal tem esses três pilares, muito bem, entendi, gostei. O que significa isso em outras nuances, né? Como é que se organiza um Estado liberal? Como é que você equilibra essa faceta? Bom, antes de entrar nessa visão de Estado, é que temos que entender que tudo que é relativo à organização de Estado, eu estou forçosamente falando de Constituição. Então temos que ter uma mudança constitucional, sem dúvida. Se vai ser com essa Constituição de 88 que vai ter que mudar e realterar de uma maneira drástica para se criar o Estado liberal, não sei se é possível, porque essa Constituição já tem cláusulas pétreas ali que talvez limite o quão liberal esse Estado seja. Então talvez uma nova Constituição seja necessária. Para que isso ocorra, ou mesmo até só para alterar essa Constituição, nós precisamos aí de uma base política com sapiência que entenda que temos que criar esse Estado liberal. O que eu acredito pessoalmente é naquilo que Milton Friedman fala bastante, né? Ele fala assim, olha, é muito difícil você esperar que as pessoas certas tome as decisões certas, é mais provável que as pessoas erradas tomem as decisões certas. Então o teu intuito aqui é fazer com que as pessoas erradas só tomem decisões certas. Então tem que haver uma pressão muito bem feita, talvez através até de conceitos, de ideias e pressão popular,
em que esses mesmos políticos que antes defendiam até um Estado mais intromissor, um Estado mais forte, esses mesmos queiram fazer essa mudança. Seria até uma mudança mais legítima, de mudar, olha, eu acreditava nisso, agora eu acredito nisso. É uma narrativa até aceitável. Eu vou dizer isso por força de praticidade, porque as pessoas que realmente querem fazer uma mudança política no Brasil já se apresentaram. Ou elas estão no Estado hoje, elas já são políticos, ou é essa sociedade civil que surgiu para combater o Estado nesses últimos 2-3 anos. E o número de pessoas que tem surgido é o mesmo. É o número de pessoas que ela tem mobilizado, ou seja, em 2014, as pessoas que surgiram em 2014 são as pessoas que estão hoje, até hoje, liderando essas movimentações. Só que agora eles lideram movimentações muito maiores, uma capilaridade muito maior. Mas são as mesmas pessoas. É por isso que eu digo, tem que valorizar todos aqueles que surgiram aí nesse período, porque são aves raras, né? Como não é uma, não é que a sociedade civil vai estar sempre crescente, né? Ela pode até crescer mais agora com as gerações, você ter mais educação e mais pessoas começarem a surgir, mas isso é um processo mais longo, né? Um pouquinho, um crescimento menor, né? Então é típico aí de um crescimento, vai de zero a maturidade num período muito rápido, e agora para crescer dessa maturidade e aumentar essa maturidade, agora é bem mais lento, né, em termos de evolução de pessoas que estão na sociedade civil. Porque são esses que deveriam ocupar cargos públicos mais tarde. E, então eu aposto que vai ter poucas pessoas da sociedade civil entrando nesse inteirinho agora, nesses próximos anos, entrando para a vida pública. E eu acho que vai ter mais pessoas que já estão na vida pública convertendo-se a essas novas ideias, porque querem sobreviver politicamente e porque também, de fato, acredito que, olha, mudei de ideia. Acredito realmente que agora o Brasil tem que sair fora desse risco de ter totalitarismo e de ter cleptocracia, ou como o Deltan chamou ontem, né, de propinocracia. Isso tudo é criado via um Estado centralizador, né, um poder centralizador e coordenador. Então, agora, como fazer isso, né? O número um é você fazer com que todos os movimentos políticos concordem, que é isso que precisamos. Temos que ter um objetivo comum e diferentes agentes trabalhando de diferentes maneiras para atingir esse objetivo comum, da maneira que de bem couber e de uma maneira fluida. Às vezes um flanco tem avanços, o outro tem retrocessos, o outro braço tem um avanço. Então, diferentes agentes políticos, da sociedade civil, agentes econômicos, têm que estar trabalhando para a criação do Estado ideal. A pressão única tem que ser em torno desse objetivo. Cabe a nós definir bem esses detalhes, né? Então, eu diria que, então, como chegar ao Estado liberal, a primeira etapa é todos concordarem no objetivo. Ponto. Porque começar a trabalhar sem ter esse objetivo coeso dentro desses vários agentes, você acaba perdendo tempo ou até abrindo espaço para levar um contra-ataque. Então é bom ter esse objetivo bem delineado. O minuto que você tem isso delineado, cada agente vai ter uma estratégia. Vocês, por exemplo, vocês trabalham em mídia e marketing, vocês têm uma ideia muito boa de movimentação e vocês têm um nicho muito, não só regional, mas também de apelo, de mensagem. Trabalhem nisso. Vocês sabem como evoluir a sua pauta com relação a criar um Estado liberal dentro disso que vocês controlam. Um grande empresário, ele quer criar um Estado liberal, ele vai ter o que ele sabe que pontos eles controlam. Ele vai tentar fazer com que a Fiesp seja a primeira a liderar o imposto sindical voluntário e não o imposto sindical obrigatório, do qual ela é beneficiada. Então ele teria que ter inflexões ali, junto à Fiesp, junto a uma série de coisas. Então criação de Estado liberal para uma empresa, um grande empresário, seria através de eliminar a Fiesp como um poder, não um poder, mas como um ser suscetível a receber imposto sindical obrigatório, patronal no caso. Então, entender que criar um foro
para você controlar isso tudo, de fato não é uma maneira muito eficiente de você fazer essa mudança, porque você estaria centralizando a responsabilidade em um órgão, uma entidade, e você estaria mitigando talvez a ação de cada agente que conhece melhor o seu meio de como fazer essas mudanças no seu meio. Então, se houvesse um foro para coordenar isso tudo, eu estressaria essa palavra, é coordenar, e de monitorar, para avaliar que avanços de fato estão sendo galgados em diferentes caminhos, tanto do lado midiático, lado jornalístico, no lado de escolas, nos lados de empresarial, no lado social, igrejas e também da própria sociedade civil, etc. Então, esse foro seria mais como um monitorador e não como, como uma peça que imporia um plano. Você pode coordenar essa evolução, sim. É uma evolução fluida. Por que que ela não pode ser implementada? Você implementa quando você tem controle. Você não tem controle sobre o que vai vir de contra-ataque e aonde será os percalços, onde serão as ineficiências. Você não tem esse controle ainda, porque a gente não começou. Então você não sabe ainda, ah, poxa, ali. Você tem aonde você sabe que são essenciais que esse controle seja, que essas inflexões sejam feitas. Por exemplo, nós estamos vendo agora a escola sem partido. Sem dúvida que isso tem um efeito muito importante. Mas é só isso. Temos aí algumas ações com relação à mídia, apontar quem é a mídia. A mídia no Brasil já se descredenciou completamente. Eu acho que é difícil você pegar, difícil você pegar qualquer jornal do Brasil e você tentar dizer que aquilo é verdade por qualquer lado. Tanto para o lado que é o lado da defesa lá da esquerda, não acredita na mídia, na Globo, por exemplo, ou no UOL, ou no Folha, não acreditam. Nós também não acreditamos, muito menos ainda, né? Nós sabemos que aquilo tem gente que é aparelhada. Então a mídia caiu em descrédito. Então talvez isso seja um começo. Agora precisamos ter uma mídia em que uma base seja, ok, isso aqui é verdade, isso aqui é um fato, que seja um fato de verdade, não seja uma postulação militante. Então, eventualmente, vamos chegar numa mídia livre. Vamos chegar aqui assim, ok, aqui estão os fatos relatados. Porque é muito difícil você ter um Estado criado em que a mídia ou os meios de comunicação têm viés políticos, né? Hoje em dia, nós temos que ter o nosso viés, de criar os nossos canais para contrapor o que existe, né, de narrativa. Mas num mundo ideal, teoricamente, a mídia tem que ser livre e a mídia tem que reportar os fatos. A interpretação desses fatos cabe a nós, cabe a cada sociedade, cabe a cada nicho interpretar. A mídia, ela tá fez um trabalho militante até agora, né? Sobretudo com esses empoderamentos até constitucionais que ela pode comprar mídia, né? E fazer mídia. Então isso aqui é um outro ponto. Mas enfim, então esses diferentes agentes têm que agir livremente nos seus setores. Agora, o objetivo precisa ser dado, né? E qual que seria o objetivo aqui? Tem que haver mudança constitucional. Tem que haver mudança constitucional. Então, como que você, como no seu meio, vai fazer ajudar a criar essa mudança constitucional? Tem uns que estão mais perto dessa mudança, que são os políticos. Você pode ter inflexões sobre partidos políticos, sobre agentes políticos, até burocracias, outros poderes que não são eleitos, podem ter inflexão sobre essa mudança. Né? Então aí é uma grande foco, aí, talvez o meu particular. Agora tem outros segmentos que vão trabalhar a parte da economia, outra a parte da religião, outros diferentes meios. Então, eu acho que eu estou deixando meio vago aqui o que eu acho que, como é que seria. Porque eu não vejo criando esse foro para implementar a ideia que seja o caso. Esse vai vir depois. Depois que todos esses movimentos concordarem e falarem, não só movimentos de rua, mas estou dizendo todos esses setores de economia, sociedade civil e política, concordarem, ok, vamos criar um Estado liberal, quando você tiver esse acordo, você começa a galgar uma estratégia de como fazer.
porque você não sabe. É difícil que um saiba tudo. Um grupo pequeno de pessoas sabe, ah, na economia vamos fazer assim, ah, na política vamos fazer assado, ah, no, na sociedade vamos atuar dessa maneira. É muito difícil. E você está criando exatamente um poder central, né, de coordenação. E é difícil você ter sucesso com isso. Você vai ter mais sucesso quando mais pessoas, a ideia navega livremente entre todas as pessoas e as pessoas falam, puxa, eu vou trabalhar em prol dessa ideia. E aí você começa a criar o contra-ataque, a grande mudança. Você vai ter resistência do outro lado, só que a resistência do outro lado, de manter o Estado no poder, ele vai estar recebendo um ataque da sociedade, querendo um Estado liberal. De repente tem a facção da economia que quer um Estado liberal. Aí você tem políticos querendo criar um Estado liberal. Então o cara, a pessoa que está lá, o grupo, os grupos de pessoas que vão estar lá no Estado hoje coordenando, vão estar sendo, o termo em inglês é overwhelmed, né? Eles vão estar saturados de ataque, de todos os lados, de querendo essa grande mudança. Então esse aqui é o ponto. Tem que haver uma abrangência política, social e econômica, querendo o Estado liberal. Se você não tem essa coesão de vontade, você tem um impacto mais limitado nessa realidade. Mas eu acho que a gente consegue isso. Eu acho que a gente está num ponto de Brasil. Eu particularmente acho que, primeiro, o Brasil vai ser um país espetacular. Vai ser um país riquíssimo. Uma classe média pujante, uma classe média rica, capaz de ter uma qualidade de vida e uma abrangência e uma influência mundial como nunca teve na história do Brasil. Eu digo isso nesse momento aqui. Eu acredito que essas ideias que nós estamos veiculando hoje, a nossa responsabilidade de veicular essas ideias, ela é muito alta. Nós temos que entender que essa, pelo fato de termos um grande futuro pela frente, temos que veicular essas ideias com o maior nível de afinco, de resistência e também de idoneidade. Ou seja, entender os limites dessas ideias, até onde elas vão e onde, quais são os impactos, né? Não criar umas expectativas fora da lei daquilo que é o possível, aquilo que é o real. Vamos entender que o liberalismo, por que que o liberalismo teve os seus críticos no passado? É porque é uma realidade que também tem umas coisas que talvez ofendam, né? Talvez o liberalismo, quando era no passado, você tem ajustes econômicos e tem períodos em que algum setor ou outro passa por uma situação de desemprego. E se você tem um Estado que não reage a essas situações, então isso no passado foi o bastante para criar socialismo. Então entender que o liberalismo, você abraça esse tipo de evolução, é uma evolução mais responsável, mas é uma evolução muito mais holística. Você não tem que vender o jantar para comer no almoço, que é o que fazemos hoje no sistema interventor. Você está plantando uma bomba atômica toda vez que você tem um Estado suprindo uma necessidade de hoje. A bomba atômica cresce, ela vai explodir. A explosão é a ruptura completa do Estado no período futuro. Ao passo que o liberalismo não. O Estado é sempre preservado, ele nunca gasta mais do que ele arrecada, é um Estado responsável. Então nós temos que entender que nós temos essa responsabilidade com essa realidade também. Não é só com falar que, olha, é um mar de rosas e tudo vai ser maravilhoso no minuto que você absorver e adotar um Estado liberal. Depois que você adotar um Estado liberal, a sociedade civil é que vai ter que tirar o país e fazer com que o país tenha tudo isso e mais que o Estado hoje garante. Esse é que é o ponto. Então a sociedade civil tem que estar preparada, os indivíduos têm que estar preparados, a mídia tem que estar preparada, os valores comunicados de sociedade empoderada que pode fazer, que tem que ajudar o próximo, que tem que... Nenhuma sociedade quer viver com pobreza e conviver com essa pobreza, nenhuma sociedade quer isso, nenhum país sobrevive com não tomando conta dos seus mais velhos ou dos seus incapazes. Nenhum país sobrevive alijando eles do processo, ou alijando eles da sociedade. Então a sociedade civil vai ter que absorver esse ônus.
Esse é que é o ponto. Então existe uma realidade aí que tem que ser comunicada do que é realmente o Estado liberal e que todos têm que se preparar com isso. Tá? Eu vou dar um exemplo aqui, não sei se está muito claro. Mas os valores norte-americanos de você ajudar o próximo, de você ser uma pessoa, de você... A autoestima do brasileiro vai passar por uma grande revolução. A autoestima do brasileiro tem que passar por essa grande revolução. Nós temos que ter a autoconfiança de que nós podemos fazer e que nós podemos ajudar e fazer inflexão e mudança na vida de outros. Nós temos que ter essa confiança. E entenda essa confiança, um Estado liberal sobrevive. É somente com isso. Né? Se você começa a temer que não consigo resolver a pobreza, eu não consigo criar emprego, eu não consigo ajudar o próximo, o Estado liberal sucumbe. Vem o Estado e vem suprir essa deficiência. Aí é que aparece o Estado. Na verdade, o Estado aparece quando é uma deficiência da sociedade civil. Esse é que é o ponto. Então, a sociedade civil tem que melhorar. Ela tem que se amadurecer e ficar mais presente em tudo aquilo que é de Estado hoje. Esse aqui é o ponto. Tem um ponto de autoestima aí, Claudio. Autoestima é, na minha opinião, quando você... A autoestima do brasileiro sempre houve. O brasileiro tem um... Não foi uma pessoa que conquistou o território do Brasil. Não foi uma pessoa só que fez o exército, que municiou o exército, que fez as grandes empresas. Foi todo um conjunto de pessoas. As pessoas migraram para o Brasil de uma maneira que, ok, aqui eu acho que eu vou ter prosperidade, eu vou ter liberdade. E eu tenho aqui valores de base que me protegem, que não vão me ofender. São valores cristãos, os judaico-cristãos, de tolerância, que vão me tolerar. Então, ou seja, o Brasil é visto como um país de extremamente, de uma pujança extrema, né? De um potencial de pujança extrema. E as pessoas que vieram para cá, livremente, também acham isso. O brasileiro também acha isso. Só que com as constituições, com esse Estado que se criou, o que que esse Estado não pode ter? Ele não pode ter povo com autoestima muito alta, porque ele elimina a função do Estado. Se a autoestima do brasileiro sobe e o brasileiro consegue fazer tudo sem Estado, para que eu preciso do Estado? Como é que eu vou validar a burocracia crescente? Olha, vem tomar conta disso, vem tomar conta daquilo. Eu não consigo validar. Eu valido quando eu assumo uma deficiência, como a sociedade assume uma deficiência. Fazer, não sou capaz de combater pobreza. Não sou capaz de melhorar as condições de vida para o incapaz. Acessibilidade, etc. Das pessoas se locomoverem, que tem dificuldade de locomoção. Eu, como sociedade, não consigo atender a essa necessidade. Por favor, grande Estado, venha aqui e me ajude. É exatamente nesse ponto. A sociedade civil tem que, primeiro, ter uma autoestima muito grande para começar a dizer, ok, isso aqui não é mais seu, agora é minha responsabilidade. Agora é comigo a coisa. Então é isso que o brasileiro tem que passar por essa coisa. Mas ao longo do tempo, e você pode ver as narrativas da esquerda, é exatamente no sentido oposto. É no sentido de tirar a autoestima do indivíduo, de tirar a autoestima da comunidade e dizer que a comunidade não é capaz de entregar esses benefícios, de fazer com que a sociedade como um todo melhore. Esse é que é o ponto. Então, de fato, essa que seria a maior revolução que o Brasil vai ter. Mas uma coisa puxa a outra. Não adianta você falar assim, poxa, eu vou ter autoestima, e você tá ali atacando um panzer, né? Com o canhão apontado para você. Vamos desarticular esse panzer e trabalhar quando o inimigo não é tão grande assim, as pessoas começam a ver pequenas vitórias, né? Começa a galgar pequenas vitórias. E é isso que acho que precisa ocorrer. Desde pequenos empresários até grandes empresários, empreendedores, até pessoas que são hoje funcionários, falam assim, poxa, eu quero a minha pequena vitória qualquer, abrir minha própria empresa. Ou sair, deixar de ser um assalariado e me tornar independente. Essa pequena vitória, vamos dar a ele essa capacidade de fazer isso. Com isso ele vai galgar ainda mais coisas.
vai ter autoconfiança para ir pro próximo passo e pro próximo passo. Mas tem que ter esses primeiros passos garantidos, né? Que não sejam mitigados já nesses primeiros passos. E que não é o caso hoje. Hoje, para você abrir uma empresa, você fazer contratar funcionários, é extremamente complicado. Você tem que ter permissão para tudo. Então, é o Estado mitigando essas iniciativas. Então, esse aqui que eu gostaria de ver também. Eu vejo filósofos aí, como Karnal, por exemplo, faz um grande desserviço. É um grande desserviço à autoestima do brasileiro. Escutar uma pessoa como aquela, ou vários como ele, né, inferiores ou superiores, intelecto, não sei. Mas eu acho que esse tipo de narrativa tem que ser completamente eliminada. Claro que eu dou liberdade de expressão, pode se exprimir, mas tem que ser eliminada da massa crítica das pessoas que formam o país. A massa crítica é aquela que vai dominar o que o país realmente de fato é. E eu acho que ela está sendo sufocada. É isso que eu acho.